avô lutou na Guerra Civil Americana. Antes da minha partida, ele disse o que precisava fazer para sobreviver. Mas nada teria me preparado para o que eu presenciei. Novas máquinas bélicas, como os tanques, eram capazes de transformar o campo de batalha da noite para o dia. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. A maioria. Senhor, Townsend, venha, ou vai perder a diversão. Certo. Atirar! Estive olhando seus documentos. Não se preocupe comigo, senhor. Estou pronto para servir ao rei e à pátria. Escute, filho, se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess. A mulher dos seus sonhos. Achei um novo motorista, rapaz. Merda! Opa, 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 opa! Não, não, não! Sem! Sem palavrões! Ela não gosta de palavrões. Finch. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o quê antes? Não se meta, McManus. Não se preocupe. Ela vai cuidar de você. Certo, rapazes. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finch? Sim, senhor. Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. McManus, não. Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros e a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Esse maldito pombo está soltando penas! Soltando penas, McManus! Pombos têm penas! Vou arrancar cada pena deste maldito! Calma aí! Esse pombo pode salvar sua vida! É a nossa única linha de comunicação! Tá tudo bem aí, Edwards? Sim!
Estou começando a pegar o jeito disso. O que você fazia antes da guerra? Dirigia um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui está bom. A infantaria vai no primeiro apito. Depois nós seguimos. Deus do céu! Já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Abra o espaço para nossos rapazes! Este é o sinal! Velocidade total! Não deixe a gente preso na lama como ele! Pegará um dos nossos! Olhe pra frente! Dirija! Segunda linha de trincheira. Parem aqui e liberem a área. Certifiquem-se de que nossos rapazes têm tempo para avançar. Pegou em cheio! A blindagem é o limite, novato! Pegou em cheio! Let's go!
decisão! Eliminem os alunos restantes! Peça!
gente na mira! Arma destruída! Acelere, Edwards! Foram duas! Continue assim, rapaz! Essa foi a última! O vilarejo é morto! Fazenda, piloto! Atingiu! Pegamos! Agora anda! Thank you.
tiro em direção do que estiver nos atirando. Artilharia à frente! Agora acabamos com todos eles! Thank you.
filho! Você me entendeu? Senhor! Senhor! Senhor, é do Townsend. Missão de artilharia! Gente, vem, rapazes. Foi um prazer servir com vocês.